historinha, filho? Vamos ler a historinha, meu amor? Continuar o seu livrinho? Esse livrinho que você gosta? Vamos ler? Josias renova a aliança, segundo Reis 22, 23 e 23. Primeiro a 3. Segundo Reis 22, 1 e 23, 1 a 3. Agora tá certo. Josias tinha 8 anos quando começou a reinar. Meu filho era uma criança. E ele reinou durante 31 anos em Jerusalém. Ele agradava muito a Deus, pois obedecia todos os seus mandamentos. Reformou a casa do Senhor e um dia reuniu todas as autoridades de Judá e Jerusalém. Então subiu ao templo de Deus, junto com sacerdotes, profetas e também todo o povo. Lá ele leu as palavras do livro da aliança, que era a palavra de Deus. Ele prometeu obedecer ao Senhor de todo o seu coração e ser sempre fiel a ele. Josias pediu ao povo que fizesse o mesmo, e então todo o povo se comprometeu com a palavra do Senhor. É muito bom ter um líder temente a Deus, né, meu amorzinho? É, porque o líder, ele é como, assim, um exemplo para o povo. Então, Josias foi um bom exemplo, né, filho? Pelo menos até agora. Vamos ver mais para frente. Josias se mantém fiel a Deus. Segundo Reis 23, 4 a 14. O povo tinha dificuldades em obedecer e adorar somente ao Senhor. Por isso, Josias mandou derrubar todos os altares para outros deuses. Também eliminou do seu reinado todos os sacerdotes que não eram fiéis a Deus. Retirou do templo tudo o que não agradasse a Deus e queimou todos os utensílios feitos ao Deus Baal. Josias fez tudo o que podia para agradar ao Senhor e manter-se fiel a ele. Filho, Josias era um homem de Deus, né, mamãe? Desde pequena aqui, pelo jeito. Que bom, né, filho, que ele fez essas coisas, porque só Deus merece ser adorado. E pra gente só adorar ao nosso único Deus verdadeiro, né, mamãe? Essas outras coisas aqui de imagens, de outros deuses falsos, não se pode adorar, né, filho? Nabucodonosor cerca Jerusalém. Segundo Reis 24, 8 a 17. Nabucodonosor era rei da Babilônia. Um dia, ele e seus oficiais do exército cercaram Jerusalém. Na época, o rei de Jerusalém era Joaquim. Ele, seus conselheiros oficiais e nobres se renderam e foram levados como prisioneiros. E apenas o povo mais pobre ficou na cidade. Nabucodonosor também levou todos os tesouros do templo do Senhor. E no lugar de Joaquim colocou o tio Zedequias para reinar sobre Jerusalém. Que triste, né, filho? Assim, eu não sei ainda se Nabucodonosor era um homem mau. Que não falou, né? Mas é uma pena, né, filho, que o povo teve que sair de Jerusalém rendidos ainda por cima. Nossa. Vamos ver a última de hoje. A queda de Jerusalém. Segundo Reis 25, 1 a 21. Passado um tempo, o tio de Nabucodonosor, Zedequias, que era o rei de Jerusalém, se revoltou contra ele. Então, Nabucodonosor, rei da Babilônia, resolveu cercar Jerusalém novamente. Depois de algum tempo, o povo já nem tinha mais o que comer, pois a cidade estava cercada por todos os lados. Nabucodonosor decidiu que era hora de invadir, Jerusalém. Eles destruíram o muro da cidade, o templo do Senhor foi queimado e o povo que não morreu com a invasão foi levado como escravos para a Babilônia. Pronto, tá aqui a resposta. Nabucodonosor não era um homem bom, né, filho? Que ele destruiu a cidade de Jerusalém, destruiu o templo do Senhor, queimou o templo do Senhor, filho. Que coisa feia, né, mamãe? Então, ele não foi uma pessoa boa aqui, não. Pronto, meu amor. A gente vai dar uma pausa aqui e depois a gente vai continuar com essas historinhas maravilhosas da Bíblia, né, mãe? Tá certo, meu amorzinho?
depois a mamãe vai ler mais historinha pra você.